crianças, hoje iremos escutar uma história muito legal. Se chama O Nascimento de João Batista e a Lenda da Fogueira. Era uma vez um casal chamado Zacarias e Isabel. Eles não tinham filhos. Um dia, Zacarias escutou uma voz que dizia: Zacarias, você e sua esposa vão ter um filho e vocês vão colocar o nome dele de João Batista. Então, Zacarias ficou tão contente, tão feliz, que acabou ficando mudo. Só veio falar no dia do nascimento do seu filho. Isabel, que já era de idade avançada, convidou sua prima Maria para vir até sua casa e ajudar com os afazeres da casa. Maria veio e passou 3 meses. Quando foi embora, Maria olhou para Isabel e disse: minha prima querida, como é que eu vou saber que o seu bebê nasceu? Então Isabel teve uma ideia. Eu vou pedir para Zacarias fazer uma fogueira bem grande. Quando você vê a fumaça subir lá no céu, é porque o meu filho nasceu. Assim fez. Quando João Batista nasceu, ela pediu para Zacarias fazer uma fogueira bem grande. Convidou todos os vizinhos, amigos, parentes para festejar o nascimento de seu filho, João Batista. Nesse dia, foi muito feliz. As pessoas vieram, trouxeram comida, como baião de dois, canjica, mucuzá, pamonha, milho verde, pipoca e passaram a noite toda festejando o nascimento de João Batista, que é comemorado no dia 24 de junho. Isso aí, crianças! Essa foi a história de João Batista. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e fiquem todos com Deus!